vídeo de Among Us. Pronto, vamos lá. Bra tá jogando junto comigo pela primeira vez, tá bom? Nós dois tá jogando pela primeira vez perfis. A gente não sabe muito bem. A gente já jogou Among Us. Já não sei os perfis. Agora eu não posso mais falar por causa que vai começar a falar agora todo mundo. Gente, tomara que o Bra não seja impostor, sabe? Eu não quero que ele seja impostor, sabe? Porque se ele for impostor, já deixa lá esse canal. Primeiro dia da gente jogando SUS, Super SUS. Já começou assim, eu já morri de primeira. Só na primeira partida já morri. Foi bot, tipo assim, foi tipo assim, um tapa na cabeça. Pum! Eu Lovely my cry, boom boom, lovely my trumpet fly, boom lovely my cry, that fly. Eu perdi de primeira, vai ser uma merda, eu vou olhar a Braia. Gente, eu sei muito bem quem é Braia, então a gente vai lá. Eu vou atrás de Braia, porque eu não sou burro não. Aquele aqui, ele é o azul, vamos vigiar ele. Eu tomara que ele não seja impostor, porque se ele for impostor eu vou estar olhando. Será que é o verde? E eu vou ficar aqui perto dele, vou ver o que tem aqui de tão comum. Pelo amor de Deus. Quem será que deve ser? Meu Deus. Ainda bem que não sou eu. Eu fui de base, tá, gente? Olha aqui. Esse aqui sou eu e eu fui de base. Foi assim, ó. Bum, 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 bum. Eu fui de base. Eita, será que é o verde? Tomara que não seja, porque se for o verde, eu tô achando que também é o verde, porque o verde tava seguindo o Brian desde o começo. Desde o começo eu vi o verde seguindo o Brian. Parece que o verde tem uma coisa contra o Brian. Brian, ele é o azul, então ele é o gato que tá ali. O João é um maluca, então deve ser ele. Tomara que seja, porque... Vamos ver se é ele. Oh, deve ser impostor. João, maluco, não é impostor. É, gente, parece que eu ouvi alguma mal entendido, eu tô pedindo sua Braia. Vamos ver o que vai ter de tão bonito. O que será que tem acontecendo por aqui? Será que vão matar a Braia? Tô achando que tem algo de estranho. Não sei o que tá acontecendo com o Brian, mas tudo bem. Olha o que ele fez aqui. Ele me matou. O cara me matou. Eita, a Bra morreu. Gente, é o Red.
Gente, esse cara aqui. É esse cara aqui. É esse cara aqui, ó. Esse aqui. Esse aqui, ó. Eu tô prometendo. É esse aqui. Bra mesmo vivo. Ele morreu. Ele mesmo morreu. Ele morreu. Meu Deus. É o branco, é o red. Silly é o red. Silly é o red. É o red. Estão gravando? Não é impostor. Então, quem será que é o impostor? O Red foi ele que me infectou. Tá bom, Bra, cala a boca. Aí eu fico aqui. Meu Deus. Eu também não sei quem tinha me matado, mas eu agora vou se vingar. Vou ajudar todo mundo. Meu Deus. Ninguém ainda fez nada, que isso? Acho que vão todo mundo morrer. Carregar. Bum.